Boa noite, pessoal. Sou a professora Mara. Fui desafiada pelo professor Sandro Chiquetti a apresentar um pouco o meu ambiente onde estou ministrando as minhas aulas, né, no curso de Ciências Contábeis. Então, mostrando um pouquinho aqui, né, já que os meus colegas, tanto o professor Osmar como o Sandro Chequete, falaram em relação a seus times, né? Eu sou sofredora junto com o professor Osmar, né? Sou vascaína desde criança, sou vascaína, continuo sendo vascaína, né? Na alegria e na tristeza. E não tenho camisa, mas estou de preto e branco aqui para homenagear também o time. E hoje eu resolvi mostrar um pouco aqui também do meu canto, do local onde que eu estou preparando as aulas e também passando, né, os conteúdos, enfim, conversando com os alunos nesse momento. Então aqui é meu espaço, né? Nesse espaço tenho a minha coleção de corujas, né? Tenho algumas corujas aqui que estão aqui expostas, também, né, meu filho que acompanha também nessa jornada aí de a gente estar aprendendo a estar lidando, né, com toda essa situação e também algumas coisas que me ajudam a ter um pouco mais, né, de essa florzinha aqui, ela vem me acompanhando já desde do período da Esses últimos 90 dias, né, vem florescendo. E aí, como de início eu não tinha um espaço, um escritório, eu tive que me adaptar também em casa para poder estar repassando, né, lecionando ou estar presente na sala de aula com os alunos de forma virtual. Então, de início eu estava dando essas aulas sentada, o que me incomoda um pouco, porque eu sou de origem italiana e, como todo bom italiano, nós gesticulamos muito, falamos muito com as mãos, e sentada me parecia que eu não estava confortável com aquilo. Então eu procurei um lugar na casa que fosse confortável em relação a isso. E aí eu escolhi aqui, né, a bancada, onde a gente faz também os nossos churrascos em casa. E aí a parte aqui da bancada eu consigo ficar em pé e consigo dar aula, né, para os alunos utilizando o note aqui, né? Hoje a gente está em avaliação, os alunos estão fazendo avaliação. E aqui que eu estou desenvolvendo as aulas, estou de alguma forma tendo contato com os alunos. E nós trocamos aqui, né, algum conteúdo e conhecimento em relação às disciplinas que eu venho desenvolvendo nesse semestre. Os livros são, né, os meus amigos também em relação a isso, não só os livros no sentido físico, mas também os e-books, né, e que estou utilizando nessa jornada. Então, quero agradecer ao Davi pela oportunidade e sim de estarmos acompanhando em todo esse processo. E eu desafio meu colega da turma de Direito, o professor Daniel Maierli, a mostrar também o seu cantinho, né, que vem desenvolvendo todo esse processo de ensino-aprendizagem durante esse semestre. Obrigada, gente!